Olá, galera! Novamente no canal Matemática de Forma Fácil, aula 235 em Matemática. Estarei apresentando o conteúdo de estatística, moda e mediana, a pedido de uma escrita, tá bom? Bom, quem não é inscrito, se inscreva, compartilhe, deixe seu joinha e ative o sininho para receber as notificações do meu canal. Vamos lá! Bom, a definição está aqui ó, no vídeo, juntamente com a média... A moda e a mediana são medidas de tendência central. Tá? A moda, por sua vez, é a medida que aparece com mais frequência em um espaço amostral. A mediana é o valor que divide um conjunto de valores em partes iguais. Vamos para o exercício para entender melhor o assunto, tá bom? Bom, calcular a moda, o símbolo é Mo, tá? E a mediana, o símbolo é Me. Para cada conjunto de valores. Então, para resolver o exercício, é, eu tenho que colocar em ordem crescente quando não estiver. Tá? Então, ordem crescente ou decrescente. Tá bom? Então, vamos lá. O exercício 1: um, A, ah, tá aqui os valores: 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4. Então, são nove valores. A moda é o que mais se repete. Então, vem comigo. ó M.O., moda. O valor que mais se repete aqui nesse conjunto de valores é o 4. Então, a resposta de moda é 4. Mediana. Bom, há, há regras para mediana. Quando tiver número ímpar, são 9. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9 números. Então, é ímpar. Então, justamente a mediana vai ser o valor central. Então, percebam que o 3. Está bem no centro. Vai, vai me deixar quatro valores para a direita e quatro valores para a esquerda. Esse daí é a, é a resolução mais prática da mediana, tá? Quando é número ímpar. Então, o procedimento número par a gente vai chegar a concluir agora. Bom, tá aí o primeiro exercício. No B, eu tenho 16, 18, 18, 17, 19 e 18. Vou colocar em ordem crescente. Vem comigo, ó. 16... Um 16, um número 17, eu tenho três números 18, tá? 18, 18, 18 e um número 19, beleza? A moda, simplesmente, é o que mais tem frequência, que é o número 18. Num conjunto de valores, o que mais se repete, o que mais tem frequência é a moda. Então, é o número 18. Moda igual 18. E a mediana? A mediana, olha só, eu tenho... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 valores. É par. Então, eu vou pegar os dois números centrais. Então, é 18 e 18. Sobrou 2 para cá e 2 para cá. Então, eu somo 18 mais 18 e vou dividir por 2. Isto implica que a mediana nada mais é do que 18. Por quê? 18 mais 18 dá 36. Dividido por 2. Dá 18. Então, tá aí a resposta de moda para esse exercício. E mediana é 18 também. Tudo bem? Então, vamos lá. Bom, o exercício C, eu tenho aqui. Eu tenho os valores 1, 5, 3, 2 e 4. Vou colocar em ordem crescente, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Bom, a moda é o que mais se repete. Percebam que. Que não tem mais, que se repete, são da mesma quantidade, um de cada. Então, não tem, não existe, tá bom? Ou conjunto vazio, tá? Então, eu respondo como não tem mediana, a mediana é o central, então são cinco valores, a mediana aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, é o três, tá? Perceba que sobe, sobra dois números para a esquerda e dois para a direita. Então, mediana é o 3, tá bom? Tá aí facilmente resolvido o meu canal. A explicação e resolução de exercício de moda e mediana. O item D eu vou colocar em ordem crescente, tá? A começar pelo 6, tudo bem? Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui 6. Tem um número 6, um número 8, né? Depois eu vou ter... 11, um número 11, depois eu vou ter dois, um número 13, tá? um número 13, ó, um número 13, dois números 15, então eu vou colocando tudo aqui, um 19 e um 21, ó, ficou assim, então eu, eu coloquei, né, em ordem crescente, tá bom? Então, são quantos números? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No de cima, 2, 4, 6 e 8. Bateu. Bom, a moda é o número que aparece com mais frequência. Entre esses 8 números, o que mais aparece é o 15. Então, moda é igual a 15. E a mediana, vamos analisar: são 8 números, então eu vou pegar os dois centrais. Ó, eu vou pegar o 13, tá? o 13 e o 15. Percebam que sobra três números para a direita e três números para a esquerda. Então, a mediana nada mais é do que 13 mais 15 sobre 2. Isto implica que mediana igual a 28 dividido por 2, 14. É simples, tá bom, galerinha? Bom, dessa série de exercícios, um eu tenho o item e então são.

então, eu vou colocar aqui dois números 43. Eu tenho dois número 44. Tá bom? 2 número 44. Depois eu tenho um 45. Depois eu tenho um 46. E o um número Ó, tá ficando assim, 49. Bom, tá em ordem crescente. Bom, a moda é o que mais Repete, então vamos analisar. Eu tenho 243, 244, tudo bem? Então a moda é 43 e 44, porque são dois números que se repetem, tá? E o mediana, vamos analisar. A mediana, bom, a mediana são 10 números, 10 é par, então eu vou pegar, né? Os dois números centrais, pela ordem aqui, ó, eu vou pegar o 43. E o 44, ó. ó vou, vou fazer um, um círculo, tá bom? Uma elipse. <laughs> então, sobrou 4 para a direita e 4 para a esquerda. O que, que eu faço? Somo 43 mais 44 e divido por 2. Isto implica que a mediana vai ser igual a 87 dividido por 2. Isto implica que mediana... Mediana... É Igual a 43,5, essa é a resposta do exercício. Tá, a moda ficou 43 e 44 que está aqui, e a mediana deu 43,5. Eu levantar aqui, deixa eu focalizar. Isso, legalzinho. Beleza, vamos para o próximo exercício, galera. Bom, no exercício 2, galera, eu tenho aqui 12, 15, 18, 20, 20, tá em ordem crescente beleza então já daqui ó eu vou partir para resposta mo moda eu tenho nesse conjunto de cinco valores o 20 repete duas vezes então ele é a moda tá bom ele facilmente visivelmente ele é a moda do exercício e a mediana vamos julgar bom a mediana são cinco números é ímpar então é o número central que divide o conjunto no meio ao meio tá bom então eu tenho aqui 12, 15 e 18. Então, o 18, tá, no centro. Porque, ó, eu vou apontar ele aqui, ó. Perceba que eu tenho dois para a direita e 2 para a esquerda. Então, visivelmente o 18 é a resposta do exercício, tá bom? Deixa eu focalizar legalzinho, que às vezes dá uma embaçadinha. Isso, ó, ficou legal agora, hein? Bom, o de baixo eu tenho 03. 8 8 8 10 10 16 16 e 20. Tá em ordem crescente, tá bom? Ó, visivelmente tá em ordem crescente. Bom, que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar a moda. Moda é o que repete com mais frequência, beleza? Então, nesse daqui, a moda é o 8. Tá bom? Por quê? Ele tá aparecendo três vezes, o 10 aparece duas, o 16 aparece duas, mas o 8 aparece três vezes. Então, Moda 8. Mediana, vamos analisar. São quantos valores? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, se são 10 números, eu tenho que pegar os dois centrais, tá? E os dois centrais aqui é o 8 e o 10. Ó, perceba que sobrou 4 números para a esquerda e também 4 números para a direita. Então, eu faço 8 mais 10... E divido por 2. Isto implica que mediana é igual a 18 dividido por 2. Portanto, minha mediana, nesse caso, é 9. Tá, tá bom, galerinha? Vamos continuar a fazer os exercícios. Para deixar bem claro, né? bem, bem explicadinho. Eu tenho aqui o 3, o seguinte caso. Numa classe foram anotadas as faltas durante um período de 15 dias. Tá aí os números. Tudo bem? 3, 5, 2, 0, 2, 1, 3, assim sucessivamente. Eu tenho que, para resolver o exercício, calcular, calcular a mediana. Então, eu vou pegar aqui, ó. Daqui eu vou pôr em ordem crescente, tá? Então, eu tenho dois números zeros. Vamos ver se dá espaço aqui. Eu tenho aí é, um número 1. Um, um número 1. Um, eu tenho dois, três números 2. Então, 2... 2 2 Beleza, eu tenho 3 número 2. Tenho 3 número 3, vou por vírgula para não tomar tanto espaço. Tá, 3 número 3. Eu tenho 24 24 25 e um 7. Ficou meio apertadinho. Tá, não, 27. Perdão, 27. Tá bom, ó, ficou apertadinho. Bom calcular a mediana. O primeiro tá pedindo mediana. Vamos contar? Eu tenho 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Aqui eu tenho que ter 15, vamos ver. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Beleza? Então, a mediana é a tendência central. Então, eu vou pegar aqui, ó. Eu vou calcular aqui, ó. Eu tenho aqui, ó, pegar o 3 e esse 3. Percebam que eu tenho 3, 7 para cá, 3, opa, é, tá certo. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, eu tenho que pegar esses dois valores, né, e somar, e dividir por 2. Então, aqui tem 6 e aqui tem 7. Então, calma aí. Peguei errado. É esse daqui, ó. Esse e esse. Agora sim, ó. Beleza. Então, vamos lá. 3 e 3. Tá bom? De qualquer forma, ele tá aqui, ó. Então, a mediana nada mais é do que 3 mais 3 e dividir por 2. Isto implica que a mediana nesse exercício é igual a 6 dividido por 2. 6 por 2, mediana igual a 3. Beleza? Facinho, tá? Eu equivoquei aqui, mas depois eu somei direitinho, né? Então, são 15 números. Você vai pegar o a tendência central, dois números centrais, somá-los e dividir por dois, tá? Então, como eu tenho três número 3, está bem no meio, então eu somo 3 mais 3 e divido por 2, tá bom? Sobrando, assim, o resultado para mediana. Agora, eu vou pegar e fazer... A moda desse mesmo exercício, tá bom? Tá pedindo a moda. Então, vamos, vamos analisar aqui, ó. A moda é o que mais se repete com frequência, beleza? Então, eu tenho aqui 2, números 0, 1, número 1, 3, um número 2, um, 3, número 3, tá? 3, número 3, 2, é... número 4, 2, número 5 e 2, número 7, então, eu tenho aqui, ó, vamos analisar. Eu tenho 3, número 2. Deixa eu ver. 1, 2, 3, número 2. Eu tenho 1, 2, 3, número 3. Então, a moda Moda. é igual a 2 e 3. Porque re repete, tá bom? Beleza? Então, tá aí. Ó, mais um resolvido tá? na aula de hoje sobre moda e mediana. Deixando bem Bem claro para vocês como que resolve a moda e a mediana, tá bom? Então vamos continuar fazendo mais exercício para que vocês possam compreender melhor a matéria. Galera, para finalizar a aula, eu tenho aqui o exercício 4. Considerando a tabela de altura em centímetros, deixa eu focalizar isso. Considerando a tabela de, da altura em centímetros de uma turma de alunos, calcule o que se pede mediana e moda. Tá? Então eu tenho aqui, ó, a tabela tá aqui, ó. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar aqui, ó, bem aqui embaixo, extensivo, tá? Um por um. Então é. Eu tenho um, uma pessoa medindo 1,60m. Eu tenho uma pessoa medindo 1,69m. Tá? Eu tenho aqui na minha tabela, uma pessoa medindo 1,72. Um 72 aqui ó beleza depois eu tenho focalizando melhor eu tenho dois medindo 173 então 173 um, e 173 um, bom eu tenho agora um tem uma pessoa medindo 174 174 tá bom depois eu tenho um dois três quatro cinco medindo 1,75. Vai ficar pequeno o espaço, mas eu vou me virar aqui, ó. 1 2 1 1 1 75 1 75, são 5, tá? 1 75 1 75. Nessa linha coube 4 eu vou colocar mais um aqui, ó. 1 75. Tá bem explícito aqui, eu só tô fazendo isso para poder mostrar para vocês, né? Mas tá bem assim, ó. Deixa eu melhorar aqui a imagem? Deixa eu focalizar. Opa. Aqui às vezes sai fora do. Da, da... Deixa eu melhorar aqui. Isso. Vamos lá. Então, eu tenho aqui, ó. Aê, melhorou. Então eu tenho cinco pessoas medindo 1,75. tem um medindo 1,76. Continuando. 1,76, né? Depois eu tenho. Um medindo. 1,78. Depois eu tenho um medindo 1,80. E eu vou. Continuando, eu tenho 2 medindo 1,82. Então, 1,82 e 1,82. Depois eu tenho 1,84 e um medindo 1 medindo 1,88. Tá bom? Bom, são, olha só, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Então, a mediana, olha só, eu vou fazer grandão aqui: mediana. Mediana. É igual, somando esse daqui, ó, então vai ser, tá aqui a, o central, tá? 1,75, tudo bem? Então, eu vou somar 1,75 mais 1,75 e vou dividir por 2, tá? Então, mediana é igual a 1,75, tá bom? Então, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8,9 esses dois aqui soma esses dois ó esses dois e divide por dois sobrou um dois três quatro cinco seis sete oito nove então é o sete é o oitavo e o nono tá bom 175 é a mediana e a moda é igual a 175 e setenta por quê eu tenho cinco vezes a pessoa eu tenho uma cinco pessoas medindo um metro e setenta e cinco então a moda é um 175, tá bom, galerinha? Fiz de forma prática e objetiva, tá bom? Deixa seus comentários, deixa seu like, tá bom? Fiquem todos com Deus e abraços.